A cultura e o modo de ser em BH Guarani estão intimamente ligados às matas e aos rios. Assim, a luta pela manutenção e fortalecimento dessa cultura é também a luta pela conservação da biodiversidade das águas. Nesse sentido, o projeto Taramandaí vem apoiando demandas indígenas de gestão ambiental e territorial de seus territórios. Foram realizados 6 encontros interaldeães, os Imboatã, em Biacuere, contando com a participação de mais de 400 indígenas de 9 aldeias. O projeto vem também implantando sistemas agroflorestais e quintais biodiversos nas aldeias, bem como incentiva a criação da abelha nativa Jataí, tão importante para a cultura Guarani. O projeto vem também implantando sistemas ecológicos de tratamento de esgoto em aldeias em que o sistema de saneamento era bastante precário, contribuindo assim com a gestão da água. Essas são algumas das ações que o projeto Taramandaí vem fazendo no sentido de apoio à gestão ambiental e territorial das terras indígenas em BH Guarani, no litoral norte. Essa área aqui era uma roça de milho, feijão, culturas tradicionais, que por demanda do pessoal foi plantado árvores frutíferas, madeireiras, medicinais, como forma de implementar uma agrofloresta aqui. Está em estágio bem inicial ainda. Porque é muito importante para nós, assim, muda, plantar, o guaimbé também. Para o guaimbé também é bom para fazer algum artesanato que eu fazia, para amarrar o balaíne, para fazer água fresca. A fruta nós come. Aí fiquei muito feliz. Eu plantei um pouco, não muito, mas várias coisinhas. Eu plantei aqui, foi ano passado e nesse ano, para criança, aí fiquei muito feliz. Eu agradeço muito o Gabão, meu companheiro. Foi sorte ele sabe, aí consegui alguma muda. Fiquei muito feliz. Bom trabalho, meu.